Como está? Ah, está. Tudo bem. Está tudo bem. Então, estamos aqui. Está de volta dos insetos, como sempre, não é? É o costume. Minha paixão. É a minha paixão. Oh, professor, eu queria falar-se muito da vaca loura. O que é a vaca loura especificamente para as pessoas que não sabem? A vaca loura. Eu gosto mais de falar de coisas mais gerais e chegar à vaca loura. Ah, bem. Não, mas a vaca loura é realmente um escaravelho muito engraçado. É considerado um escaravelho de maior dimensão aqui a nível da Europa, o que não é muito normal. Porque as coisas grandes normalmente devem ser encontradas nos trópicos. Exatamente. Nas zonas temperadas. Nas zonas temperadas. Não é normal por ser uma coisa. Isto é uma espécie de uma relíquia, porque insetos grandes requerem temperaturas elevadas. E muita umidade. Exatamente. Mas olha, que isso é interessante. Aqui, não tem muito elevadas, mas tem uma umidade. Tem uma umidade, exatamente. Isto aqui é o último reduto da vaca loura aqui no sul do país. Muito é curioso. Bem, muito bem. Graças à vegetação, graças ao clima. Sim, graças à vegetação que tem, aqui este microclima e portanto aqui uma manutenção realmente de um habitat que lhe ainda é propício. Aqui mais pequenininhas também. E esta borboleta que está aqui ao lado? Esta é mais uma representante aqui do parque. Ah, sim, do parque da Pena também. É uma espécie que está protegida por lei nos anexos. Felizmente ela ainda se encontra no país de norte a sul. Deixa-lhe aqui com os seus vulcanos de ferro, olha, que eu vou continuar aqui a minha caminhada. Vai continuar aí. Muito gosto em vê-lo. Obrigado. Obrigado. Até a próxima.